Sobre uma linha de pesquisa do nosso laboratório, o LAMPA, onde a gente estuda o metabolismo dos aminoácidos essenciais. Para falar sobre isso, a gente vai ter que estudar um pouco de genética, bioquímica e genômica. Bom, há quatro tipos de macromoléculas que compõem as nossas células. Primeiro, tem os ácidos nucleicos, como o DNA e o RNA, que são responsáveis pela transmissão da herança genética. Depois, os carboidratos, que são os açúcares e que são responsáveis por armazenar energia. Há também os lipídios, que são as gorduras que compõem a membrana celular e também armazenam energia. E, finalmente, as proteínas, que são muitas vezes consideradas as principais moléculas celulares, porque são elas que são os trabalhadores que efetivamente realizam o metabolismo celular. As proteínas são compostas normalmente por centenas de elementos repetitivos que vão ligados um atrás do outro, e esses elementos são chamados de aminoácidos. Existem 20 tipos de aminoácidos diferentes, e o ser humano é capaz de produzir apenas 11 desses tipos. 9 tipos de aminoácidos a gente não é capaz de fazer no nosso corpo, e esses aminoácidos são chamados de aminoácidos essenciais. E a gente tem que adquirir eles através da nossa alimentação. Os fungos e as plantas, dentre as bactérias e outros organismos, são capazes de fazer os 20 aminoácidos, mas a gente não. Já é bem conhecido que os compostos celulares, como os aminoácidos, são produzidos através da ação coordenada de enzimas, formando as chamadas vias bioquímicas. A gente sabe que as plantas e os fungos são capazes de fazer os aminoácidos essenciais, e os seres humanos não são. Então a gente foi estudar as plantas e os fungos para fazer um catálogo de quais são essas enzimas já conhecidas, usadas pelos fungos. No caso, a gente foi buscar o fungo a Saccharomyces cerevisiae, para saber exatamente quais são as enzimas que ela usa para fazer esses aminoácidos essenciais. Nesse catálogo, descobrimos 49 enzimas responsáveis pela síntese de aminoácidos essenciais em levedura. Um número similar delas pode ser encontrado em outros fungos e plantas que estudamos. Buscamos os genes que codificam essas enzimas no genoma humano. Descobrimos que apenas 10 deles estão presentes. Ou seja, 39 enzimas desapareceram do nosso genoma. E agora a gente sabe exatamente quais são elas. Mas a gente ainda não sabia se isso teria acontecido nos animais. Até então, ninguém parecia haver se perguntado quais seriam os aminoácidos essenciais presentes nos pássaros, nos lagartos, nas estrelas do mar, nos insetos e em outros organismos. Ou seja, ninguém sabia como a característica de ter aminoácidos essenciais havia evoluído. Assim, uma questão evolutiva interessantíssima estava em aberto e nós, como biólogos, bioquímicos e evolucionistas, estávamos bastante interessados em ir mais fundo nessa questão. O que nós descobrimos foi que todos os animais, desde os poríferos, apresentam o mesmo conjunto de aminoácidos essenciais que nós humanos. Ou seja, ser animal é ter ausente em seu DNA um conjunto de informações específicas para sintetizar alguns aminoácidos. Utilizando um termo mais científico, a ausência dessas enzimas é uma sinapomorfia metabólica dos animais. Então nós mostramos que essas enzimas foram perdidas utilizando dados já disponíveis na internet e ferramentas de bioinformática.
Agora, depois do nosso trabalho, publicado em dezembro de 2011, a comunidade científica pôde conhecer um pouco mais sobre essa questão. A gente chamou esse evento da perda das enzimas de a grande deleção. Ela provavelmente aconteceu gradualmente, ao longo de milhares ou milhões de anos. Inicialmente, um gene foi deletado e seguiu-se a perda de função de outros genes da mesma via, que foram se tornando pseudogenes. A verdade é que todos os animais são descendentes de uma população de organismos que perdeu o código do DNA para produzir dezenas de enzimas. Essa foi uma transição evolutiva importantíssima para o desenvolvimento dos organismos heterotróficos. O estudo do metabolismo animal é importante para esclarecer questões evolutivas e também para uma visão socrática do conhecimento, que é a base do ensino universitário. Mas esse conhecimento também pode ser aplicado em biomedicina, já que alguns dos genes responsáveis pela síntese de aminoácidos essenciais estão relacionados a doenças em humanos. Um dos genes que permaneceu no genoma humano é a cetolactato sintase. A função dessa enzima não é conhecida, mas existem estudos que associam defeitos nela com uma doença do sistema nervoso chamado CADASIL, que causa infartos cerebrais. Outro dos genes, chamado PHMT, está relacionado também com um defeito congênito, conhecido como espinha bífida. Entretanto, é claro que a ciência não para. Uma vez que descobrimos quais foram as enzimas deletadas dos genomas animais, agora a gente quer saber como e por que essas enzimas foram perdidas. Mas esse é um problema altamente complexo, que a gente tem duas hipóteses que podem resolver essa questão. A primeira tem a ver com a evolução da heterotrofia. Uma vez que os animais precisam se alimentar de outros organismos, o suprimento de aminoácidos essenciais que eles precisam chegariam através dessa alimentação que eles precisam fazer. A outra hipótese mais recente tem a ver com a endossimbiose com bactérias. Sabemos que temos dentro do nosso organismo uma enorme quantidade de bactérias no estômago, no intestino, na pele e nas mucosas, principalmente. Enquanto as células animais forneceriam nutrientes às bactérias, elas retribuiriam esse favor para nós, produzindo os aminoácidos essenciais de que necessitamos. Chico, você acha que as nossas proteínas têm menos aminoácidos essenciais do que as de planta ou de frango? Vamos testar.